Quase, mano. Cortar caminho. Só vamos. Só vamos. Equipe de Rotan 190. Você não pode desligar um minuto, cara. Ó. Beleza, vamos na miúda agora. Desliga. Vamos lá. Parece que tem um cara armado ali, ó. São dois, são dois. A gente vai dar em cima, né? Vamos vir por aqui, rapaziada. Equipe de Rotan, a gente recebeu denúncia que tinha alguns indivíduos armados tentando roubar uma joalheria aqui do lado. Aqui, ó. Desembarca. Vambora. Desce, desce, desce. Vamos por aqui, pegar os caras de surpresa. Bora. Tem ninguém pra cá. Tá vendo alguma coisa aí, guerreiro? Vamos na miúda, então. Se os caras já não estão assaltando, os caras estão tentando. Oh, acho que é o banco, mano. Eles estão campeando na porta do banco aqui, ó. Tenso, começou tenso já. Tô vendo, tá os dois, tá de escopeta. Tá de escopeta, guerreiro. Eles estão de ca. Ó. Dá cara não, dá cara não. Vou botar como. De apoio. As guarnições em patrulhamento. Aqui, PH, alta. Atenção, prefeito. Tem que pegar 12, mano. Tomei muito, tomei muito. Enregaçaram, mano. Cada submetralhadora. O policial da minha equipe foi baleado. O cara lá do outro lado, vai vendo. Que foi, hein? Que treta, mano. Nossa, policial ferido aqui. Escutei, escutei. Bora, parceiro, bora, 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 bora. Vai, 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 vai. Deixa aí, o pessoal da emergência chegou, ó. Tinha uns outros caras que estavam com ele dando cobertura pra roubar o banco aqui, ó. Tô na rua de cima. Vai, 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 vai. Vai, vai, vai. O policial é o nosso ferido. A equipe do SAMU chegou lá pra poder ajudar. Vamos dar apoio. Parece que tem mais um pessoal com eles que vira a polícia, viu a nossa equipe chegando. E eles estão tentando dar fuga aqui, ó. Tá no visual. Pra direita. Só vamos, rapaziada. Não vai tirar da minha equipe e sair assim, não. Então aqui, ó. Voltando. Sai que os caras estão pesados, irmão. Beleza, recua. Os caras estão pesados, parceiro. Só vamos, só vamos. Os caras estão na caminhonete ali, ó. Vai tentar ir pra favela, mano.
Concentra, vai. Cara, tô metendo bala de dentro da caminhonete. Ele bateu, agora já era. Vai, vai, guerreiro, entra, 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 entra. Os caras são uma prova de bala, mano. Só pode. Vai, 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 vai. Só vamos. Aqui na frente. Quase, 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 quase. Só vamos. Pegar o pneu dele. Cuidado com o cidadão aí. Quebraram o vidro, quebraram o vidro. Vou tirar, mano. Peguei, peguei, peguei. O motorista desceu. Calma. Levanta, levanta, levanta. Sem gracinha. Ele jogou a arma no chão, vai. Tomou pipoca e não morreu lá. Levanta a mão. Bora, filho. Vai, sem graça. Bora, tiozinho. Coopera. Vai, Joe. Tive que dar um taser nele, rapaziada. Agora a gente chama a equipe médica. O cara tava muito nervoso aqui, ó. Dá nada, dá nada. Samu, Samu. Só deu um taser. Vocês viram, né? Todo mundo pedindo pra ele poder deitar no chão. Ele não quis se entregar. Deu no que deu. Tá aí, já chamei a equipe médica. Tá aí, ó, pessoal, a equipe do IML já chegou, tá aí, ó. O pessoal do SAMU chegou, ó. O cara que eu dei o taser, tá vendo? Ele tava nervoso, não queria poder, não queria se entregar. A gente deu um tiro de taser nele. Tá aí, ó, o pessoal do SAMU tá levando ele pra van. Vai ser tratado ali. A equipe do IML tá tirando todos os presuntos de dentro da caminhonete. Os caras quiseram trocar tiro com a nossa equipe. Eles iam assaltar o banco. Porém, nossa equipe chegou, trocou, tirou aqueles caras lá embaixo. Já fiquei sabendo que o nosso policial lá, o colega nosso, foi atendido, foi pro SAMU, tomou tiro, mas passa bem. E é isso, mano. Caminhonete roubada, meu parceiro já checou ali. Policiamento de Rotan, Polícia Militar de Minas Gerais. Viatura feita pelo Virgílio, tá? Mod incrível aí, ó, mod de qualidade. Essa farda do Tenente Almeida, feita pelo nosso grande amigo Tenente Almeida. Viaturas Virgílio. Se você quiser adquirir mod de qualidade como esse rabecão do Virgílio aqui, ó, essa viatura, esse fardamento, só entrar no nosso Discord que você vai ver o link do pessoal lá, beleza? Espero que vocês gostem dos vídeos, mete o dedão no like. Hoje só saiu um vídeo às 18 pra vocês. Ontem caiu uma chuva braba aqui em Goiânia. Eu fiquei sem energia de ontem às 4 horas da tarde até hoje às 13 horas. Então peço desculpa pra vocês por não ter saído o vídeo ao meio-dia, mas consegui gravar um e trazer pra vocês agora às 18 horas, beleza? Passa lá no Instagram ou de Bob Oficial pra curtir as fotos. E é isso. Tamo junto, muito obrigado, valeu, fui. Esperar o pessoal aí, ó, o rabecão. É lotado, ó. Só aqui foi 4.